aquele que dentre vós não renuncia a tudo quanto tem, não pode ser meu discípulo. Assim, pois, todo aquele que dentre vós renuncia tudo quanto tem, não pode ser meu discípulo. Renuncia, renuncia, tudo quanto tem, não pode ser meu discípulo. Assim, pois, todo aquele que dentre vós não renuncia tudo quanto tem, não pode ser meu.